A Maria Eduarda é estudante do 8º ano do Colégio Deon e gosta muito de praticar esportes. Todos os anos ela participa do Interséries que acontece na escola e joga handebol. Mas nesta edição da competição ela também está participando do futsal. Gosto bastante porque tem toda essa integração, essa energia, sabe, pra poder fazer os gols, pra poder participar, acho muito legal. E também porque agora tem mais participação, porque agora os meninos e as meninas podem jogar futsal, os meninos e as meninas podem fazer handebol e a gente tá dividindo em 3 dias, atletismo, futsal e handebol. Nos outros anos, o Interséries acontecia apenas uma vez a cada ano, mas a instituição decidiu inovar e a cada final de trimestre é feita uma competição que tem como objetivo fazer o fechamento do conteúdo repassado. Estamos agora fazendo o fechamento do segundo trimestre nas modalidades de futsal, handebol e atletismo. Ficou bom porque a gente consegue focar no trabalho do trimestre e depois fazer um fechamento com os jogos, né? Uns jogos que trazem aí muita inter-relação entre eles, para eles poderem se relacionar mais aqui na quadra e trocar esses aprendizados que eles tiveram no trimestre. Com a mudança, os professores podem focar em apenas algumas modalidades a cada trimestre. Assim, os alunos aprendem melhor e ainda têm a oportunidade de socializar mais. A interação é maior e a gente consegue fazer mais amizades, socializar mais, ter um campo social muito maior do que como se fosse uma vez por ano, como era o ano passado e nos anos anteriores. É menos corrido, a gente não para tantos dias de aula, porque se a gente fizesse um evento único, teríamos que parar uma semana inteira de aula. Assim a gente consegue parar 3 dias, né, 3 períodos e dar conta dos jogos. Além dessa interação e do aprendizado que é repassado para os alunos, o incentivo com a prática do esporte também é muito importante. É a relação entre eles, é a disciplina, é o aprendizado, essa troca de aprendizado e essa extensão da sala de aula, né, onde a gente ensina e agora a gente consegue observar o que eles aprenderam.